piscando, tá gravando. Saí, mas não voltei. Hã? Entendi. 917. Hã? Não. Mas não passa 120. Não passa, falando sério. Vamos lá, galera. Pra você ver que só no painel marca 120, já não passa, meu. Tá vendo?
pior do que tava. Tá pior do que tava a minha. Original tava 120, deu 110. Cortou, voou. Ah? 700? Caralho, mano. É,
Esse aqui é cabo ainda. Pô, mas tá ruim a moto. Não, não mudou nada, parece que piorou. De nada deu 120, né? De descer na seringueira não deu 110, deu 110. Desse tamanho que se andar isso.